ce dit? Este deve ser o pâmulo. Oh, que fedor de cerveja. Ah, obrigada. Faz horas que estou tentando tirar ele daqui. Menahet. Esse é o Pamu. O que aconteceu com ele? Acho que ele fez brindes demais a Sermet e acabou perdendo o juízo. Isso é um desastre. Estão vindo visitantes da Terra Vermelha e da Negra para vê-lo lutar. Se só precisa de um lutador, posso ir no lugar dele. Mas é claro, Medjay. Seria muito honrado de sua parte me ajudar. Fale com o sumo sacerdote no átrio do templo. Ele vai cuidar do resto. Vossa Santidade, eu vim para lutar por Sermet. Você não é o Pamu? É dele o papel de Sermet. Pamu adoeceu. Ele está se recuperando no templo. Certo. Siga-me. Essa é uma luta amistosa, mas você deve ficar atento. Não se preocupe. Sermet receberá um tributo digno. Agradecemos por sua presença nesta noite sagrada. E convidamos seu testemunho à solenidade de nossos costumes. E nós revelaremos um ritual que nos defende por séculos e séculos. Se a malícia se apegar demais aos seus corações, Isfer, o injusto, irá abater a nossa deusa. Ah! E condenará Yamu a 100 estações de trevas. Mas se seus corações forem puros, a deusa nos dará sua graça, defendendo-nos da escuridão do caos. Que a batalha comece! Eu vi ele enfrentar uma fera. Desde tempos imemoráveis, Sermet, a leoa, nos protegeu da ganância de Isfet. Isfet foi certa vez o marido de Maat, a deusa da ordem. Ele manipulou a balança do julgamento e engordou com as almas de mortais. Maat o expulsou do Salão da Justiça. Sermet, espante a faminto, nossa má sorte! Ele retornou. Mas Sermet conhecia o seu coração e defendeu o seu portão. Você tem que ganhar, tio! Sua batalha durou 20 dias e noites até Sermet
subjugar o Senhor dos Caos. Sermet fortalece seu braço com força. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Isso aqui é forte! O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Vejam, sua arma... O guerreiro... Poderia jurar que era devoradora de sangue em pessoa. Ah, mas é a primeira vez que ouço esse relato da batalha entre a deusa e Svet. Isso foi invenção do sumo sacerdote. Não vai ouvir nada disso fora de Yamo. Bem que eu gostaria que ficasse conosco por mais tempo. Mas sei que um dever maior te chama. Vou me despedir das crianças antes de ir embora. Sim, vão sentir saudades. Você será bem-vindo em Yamo. Sempre que sua jornada te trouxer para o nosso Nomo. Fique com a máscara e o cajado como singelos sinais do nosso respeito.